E a Polícia Federal está nas ruas aqui de São Paulo e da Grande São Paulo em mais uma operação atrás de desvios da área da saúde. Carolina Belin tem todas as informações e traz agora para a gente. Isso, Kalina, são 38 mandados de busca e apreensão e 5 de prisão temporária que estão cumpridos agora pela manhã na Operação Contágio da Polícia Federal em São Paulo. Uma operação que investiga desvio de recurso público na saúde, na área da saúde, nas cidades de Hortolândia, Itapecerica da Serra e Embu das Artes. Segundo as investigações aí da Polícia Federal, há indícios de direcionamento de licitação na contratação de uma organização social por esses 3 municípios para a prestação de serviços da área da saúde. São contratos que, somados, ultrapassam 100 milhões de reais, contratos que teriam sido firmados emergencialmente, porque a gente sabe que a situação da pandemia assim permitia, e contratos ligados justamente ao atendimento de pessoas internadas com a Covid-19. Além do cumprimento desses mandados, temos ainda o bloqueio de bens dos investigados que podem então ser indiciados e responder à justiça pelos crimes de peculato, fraude à licitação, lavagem de dinheiro e organização criminosa. Voltamos aos estúdios da Jovem Pan.